No dia 22 de março, comemora-se o Dia Mundial da Água, criada pela ONU, Organização das Nações Unidas, no dia 22 de março de cada ano, é destinado à discussão sobre diversos temas relacionados a este importante bem natural. O problema é que pouca quantidade, cerca de 0,008% do total da água de nosso planeta, é potável, própria para o consumo. Grande parte das fontes dessa água, lagos, rios e represas, está sendo contaminada, poluída e degradada pela ação predatória do homem. Esta situação é preocupante, pois poderá faltar no futuro próximo água para o próprio consumo de grande parte da população mundial. Líquido esse tão precioso e fundamental para a sobrevivência humana. O direito à água é um dos direitos fundamentais do ser humano. É um direito à vida. Dia 22 de março é comemorado o Dia Mundial da Água. Ao meu lado, para nos falar mais sobre esse assunto, a Girlene, bióloga responsável aqui do setor de meio ambiente. Girlene, então é preciso conscientizar as pessoas para tomar essas atitudes, né, para colaborar para a prevenção e economia da água, é isso? Isso, com certeza. A economia faz toda a diferença. Não é porque moramos aqui na Amazônia, na região amazônica, né? Somos abençoados por Deus, né? Pela isso, rica em água, né? Vamos gastar à vontade, esbanjar, né? Ao lavar a sua louça, escovar os seus dentes, né? Tomar o banho, lavar a calçada, né? Vamos economizar, né? Conscientizar dessa questão, né, de que a economia, porque um dia a água, ela não é para sempre, ela pode acabar. Há muitos locais que a água é escassa. Então, temos que economizar para termos sempre a água.